Abra o seu coração e receba a palavra viva. Graça e paz da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu sou o pastor Gilberto e eu quero te entregar a palavra viva. E o nosso tema de hoje é oportunidade. A palavra oportunidade vem do latim opportunitas, oportunus. Vem da união do prefixo ob, em direção a, e da palavra portus, porto. Originalmente, a palavra era usada apenas para representar os ventos mediterrâneos que colaboravam para os barcos à vela partirem de ou chegarem a um determinado porto. Os ventos eram oportunos, se eram bons para navegação e para levar ao porto ou tirar do porto, ou eram ventos inoportunos. Oportunidade é uma condição favorável. Conta-se que em uma das cidades da Grécia havia, há muitos séculos, uma estátua. Todos os vestígios dessa estátua já desapareceram, mas ainda subsiste um epigrama em torno de sua tradição em forma de diálogo entre um viajante e a estátua. Qual o teu nome, ó estátua? Sou a oportunidade. Quem te fez? Lipso me fez. Por que estás na ponta dos pés? A fim de mostrar que demoro só um momento onde estou. E por que tens asas nos pés? Para mostrar que rapidamente me vou. Por que são os teus cabelos tão longos na frente? Para que os homens me agarrem quando eu estiver perto. Por que, pois, estás tão calva atrás de tua cabeça? Para mostrar que depois de eu ter passado, não posso mais ser alcançada, apanhada. Devemos aproveitar a oportunidade, porque ela é um momento único, ímpar. Em 2 Coríntios, no capítulo 6, no verso 2, o apóstolo Paulo, inclusive citando o Velho Testamento, diz o seguinte: porque ele diz, o Senhor diz, eu te ouvi no tempo da oportunidade e te socorri no dia da salvação. Eis agora o tempo sobremodo oportuno. Eis agora o dia da salvação. O dia da salvação é agora. O tempo oportuno é agora. Agarre-se ao Senhor Jesus e à sua maravilhosa salvação que recebemos pela graça agora. No momento, os ventos são oportunos, mas no último dia, para aqueles que não creram, serão ventos inoportunos. Agarre a oportunidade mais preciosa. Preste atenção em todas as oportunidades que você tem. Oportunidades são momentos ímpares que mudam nossas vidas se bem aproveitados. Mas há uma oportunidade maravilhosa que o Senhor nos oferece, que não muda só a nossa vida aqui, mas nos muda para a eternidade. Aproveite o tempo oportuno e renda-se a Cristo. Aproveite o tempo que é oportuno, o tempo de agora, e navegue para o porto seguro que é Jesus. Viva o tempo da oportunidade e não o deixe passar. Se a oportunidade passar, ela não vai voltar. Que Deus nos abençoe e nos dê graça para aproveitarmos muito bem a oportunidade, o tempo oportuno, o vento do Espírito Santo que sopra, nos conduzindo ao porto seguro que é o nosso amado Jesus. Aproveite tudo isso. Não perca a oportunidade. Vamos orar? É tempo de falar com o Senhor do Universo. Pai querido, obrigado pela tua graça. Que aquele que ainda não creu no Senhor entenda que este é o tempo oportuno e se renda ao Senhor. E aqueles que creram
mas ainda precisam amadurecer muito, que busquem do Senhor cada dia, aproveitando o tempo da oportunidade. Esse é o tempo da salvação. Esse é o tempo do crescimento. Esse é o tempo de intimidade com o Senhor e de navegarmos para o porto seguro que é Jesus. Ah, Senhor Jesus, ajuda-nos a aproveitar a oportunidade, porque sabemos que provavelmente ela não volte mais. Abençoa-nos. Eu oro em teu nome, Jesus. Amém. Amém. E que a palavra viva transborde em seu coração. Que a palavra viva transborde em nossos corações. É tempo oportuno. É tempo da oportunidade. Agarre-se a ele. Agarre-se à oportunidade e não a deixe passar. Abra o seu coração e receba a palavra viva.